nossa receitinha de bolinho de chuva, nós vamos precisar de um ovo. E vamos dar uma mexidinha, uma batidinha, né? Estourar o babalu desse ovo aqui dentro. Isso. Agora, nós vamos colocar ali uma colher de sopa de margarina ou manteiga, tá? Essa minha aqui tava na geladeira. Já dei uma mexidinha aqui, ó, na manteiga. Agora, eu vou colocar 4 colheres de sopa de açúcar, tá? Eu gosto dele bem docinho. Bem docinho. E dou mais uma mexidinha. Sempre mexendo pra misturar os ingredientes. Mexe, mexe, mexe. E agora, aos pouquinhos, nós vamos colocando a nossa farinha de trigo. São 2 copos de farinha de trigo, tá? E vamos mexendo. Vendo? Aí, vamos alternando leite e farinha de trigo. Leite e farinha de trigo. Botando leite agora. O leite é mais ou menos meia xícara de leite. Mexe, ele tem que ficar lisinho, tá? Sem pelotinha. E joga a farinha de trigo. Vou jogar logo tudo. Aqui. E mexe. Joga leite. Se você quiser bater isso aqui tudo no liquidificador, pode também, tá? Mas eu gosto de mexer com fouetzinho. E também que meu liquidificador resolveu não funcionar. Aqui, ó. Mais um pouquinho de leite. Aí agora, nós vamos pegar uma colher de sopa de fermento químico, aquele fermento de bolo, tá? Tô usando esse daqui. E vamos mexer. E agora nós vamos fritar os nossos bolinhos. A gente vai colocar uma panela com óleo para esquentar ali no fogo, tá? Vocês não deixem o óleo muito quente para não deixar o bolinho cru no meio, tá? O óleo tem que estar na temperatura certa, não pode ser muito quente. Então vamos lá.